A troupe Dance Flavor de Francis Cardoso, que está intimamente ligada a uma escola de dança e a um grupo de dança profissional. Anteriormente, o grupo teve participação na Festa da Flor e a experiência no Novo Carnaval resulta da participação com Francis Dancers e também na abertura do desfile em frente, por exemplo, ao carro de João Egídio. Na estreia, a troupe, que este ano traz 98 figurantes, apresenta muitas caras conhecidas da Madeira, como também do mundo. A destaque, por exemplo, para Elma e Mariana Aveiro. Elas são familiares de Cristiano Ronaldo e chegam à Avenida com o subtema Bollywood versus Hollywood. O Vinho de Roda é a base para a interpretação deste projeto, que conta com diversas alas e um carro alegórico onde estará Carolina Silva, que interpreta a música Bollywood Queen. Me curia do roda, machuca, machuca.
frente neste inverno.